Uniformes esportivos é com a Freija Confecções, o melhor material do mercado, fabricação própria, tecnologia de ponta, uniformes tradicionais e personalizados, preço campeão. E agora para você, a Freija vai parcelar tudo em até 6 vezes sem juros. Aproveite, a entrega é ligeira, de 5 a 10 dias. Sem atraso, desde 2002 fazendo uniformes esportivos de todas as modalidades e quantidades. Freija Confecções. Freija é com Y, dia a dia no esporte e lazer. Oi pessoal, eu sou a Camila Brade do vôlei e tô aqui para dizer que eu tô muito feliz e achei muito legal o projeto de vocês, o Caça Atletas, e dizer que vocês com certeza vão achar bastante atletas talentosos, tá? Um beijo e boa sorte! E aí galera, eu sou o Fábio, goleiro do Cruzeiro, e tô aqui para desejar todo sucesso ao Caça Atletas. Um abraço! Com poucos cliques você passa a fazer parte do nosso time. Cadastre-se em www.ocaçaatletas.com. Toda segunda e sexta, a partir das 20h, tem informação, debate, análise, o dono do apito e aquela resenha em alto astral. Bola Parada, o programa de esportes da equipe Xene no Campo. Segundas e sextas, às 20h. Se inscreva no canal Xene no Campo, a melhor equipe do rádio online, seja no estúdio ou no estádio. Nosso time está preparado para levar muita emoção, com descontração também, para você. Então faz o seguinte, se inscreva em nosso canal, ativa o sininho e vamos juntos. Tem também as transmissões multiplataformas no Twitter e no Facebook. Xene no Campo, informação com descontração com o melhor time da internet. Boa tarde, eu sou a Flavinha Lafayette, da página Flavinha Futebol Clube do Instagram, e esse é o Open Live com a equipe Xene no Campo. E tem um oferecimento do Caça Atletas, a rede social de todo atleta amador e profissional. Acesse ocaçaatleta.com. E também da Freija Confecções. Acesse Freija Confecções, Freija com Y, uniformes esportivos em até 6 vezes sem juros. Esse é o Open Live, que já teve aqui com a gente Emily Lima, já teve também a participação do Zé Renato, que é autor do Almanac Tricolor. E hoje o programa tem como convidado o candidato à presidência do São Paulo Futebol Clube. O Roberto Natel, que tem 59 anos, é um administrador de empresa, é da chapa Resgate Tricolor, que é a chapa de oposição do São Paulo. Ele que faz parte dessa gestão, ele é vice-presidente do presidente atual, do presidente Leco, e que tem pela frente aí um grande desafio, que é justamente o de resgatar os tempos áureos de São Paulo. Ele que conhece muitos desses tempos áureos, já que o tio dele, o Laudo Natel, foi o grande responsável pela viabilização da construção do Morumbi. E ele irá encontrar aí pela frente um time que vive um jejum de títulos, um time que vive uma sequência de crises, que envolve trocas constantes de técnicos, troca de elenco e uma dívida que ultrapassa os 550 milhões de reais. Para me ajudar a fazer o programa hoje, está aqui comigo Luiz Ademar, que é jornalista e comentarista esportivo, da Maico Ujo, trabalha com a CBF, com a FFTV e também da Tiene no Campo. Boa tarde, Ademar. Boa tarde, Flavinha. É um prazer fazer o programa com você, entrevistar o candidato, o Roberto Natel. O São Paulo realmente tem eleição no final do ano e, como você bem disse, precisa ser estruturado, precisa ter um rumo para voltarem os títulos. Então vai ser legal bater um papo com o Roberto Natel a respeito disso. Está aqui comigo também o Grécio Duarte, que é jornalista e comentarista da equipe Xene no Campo e das páginas Bastidor Tricolor, na rede social, conhece muito de Tricolor. Boa tarde, Grécio. Boa tarde, Flavinha. Boa tarde a toda a equipe da Xene no Campo. Já queria começar agradecendo ao Roberto Natel por ter aceitado o convite aí da Xene no Campo. E vamos para mais uma entrevista aí para mostrar para toda a torcida São Paulino e para os outros torcedores também como ali está os bastidores do clube e como que pode melhorar o São Paulo Futebol Clube para viver esses tempos áureos
que a Flavinha falou. Então, durante essa entrevista, nós teremos também perguntas de pessoas ligadas ao São Paulo, que mandaram essas perguntas por vídeo. E agora o candidato, né? Boa tarde, candidato Roberto Natel. Seja muito bem-vindo aqui ao nosso Open Live. Boa tarde, Flavinha. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, Grécio. Boa tarde, torcida São Paulina. É um prazer estar aqui e tirar as dúvidas de vocês. Boa tarde. Eu queria começar esse programa aqui perguntando para o senhor sobre a sua relação com a atual gestão, né? É, você rompeu com o presidente Leco, mas é muito cobrado pela torcida por você ter continuado no cargo dessa gestão desastrosa, né? Então, eu quero abrir esse espaço tanto para o senhor se apresentar para a torcida, quanto para explicar essa sua relação com o clube e o que o senhor pode fazer de diferente da atual gestão para que o São Paulo resgate aí os tempos de glória. Bem, Flavinha, o que acontece é o seguinte, eu vou falar da gestão anterior para vocês entenderem a atual. Na gestão anterior, eu era vice-presidente do Carlos Miguel Aydar, mas ali eu era convidado. Então, a partir do momento que eu senti que o presidente não estava correspondendo àquilo que todo torcedor São Paulino gostaria de ver, eu pedi demissão, porque ali era um convite e eu tinha essa obrigação. Fui lá, pedi para ele, agradeci e pedi demissão. Tá? Já com o Leco, o estatuto mudou. A partir do momento que o estatuto mudou, o vice-presidente ele é eleito. E eu tenho que honrar os votos que eu recebi para ser eleito. Os votos são em conjunto com o Leco, são em conjunto com o Leco. Mas o cargo é do São Paulo Futebol Clube, já não é um cargo do presidente. E aí, nesse momento, a partir do momento que eu senti que o Leco estava indo muito mal e não estava correspondendo, estava fazendo contratações muito ruins, eu comecei a conversar com ele, mas ele não escutava, aí eu comecei a combatê-lo. Então, eu venho combatendo a gestão do Leco desde o início. E seria muito melhor combatê-lo como vice do que saindo, porque você tem uma força maior, e por esse motivo é que eu continuo, porque o cargo é do São Paulo Futebol Clube. Muito bem, obrigada, Natel, pela resposta. Queria que o Ademar agora perguntasse aí para o candidato. Roberto, muito boa tarde. Eu não estou escutando. Bom, o Ademar caiu aqui a conexão, então eu vou pedir para o Grécio perguntar para o candidato. Eu queria saber qual o seu plano de gestão para o São Paulo Futebol Clube, né, após esses problemas aí que teve com a pandemia, essas dívidas, que tem mais de 500 milhões de dívidas, com uma falta de profissionalização hoje, que todos nós falamos no futebol de São Paulo. Eu queria saber qual o seu plano de gestão para o São Paulo a partir de 2021. Então, Écio, o plano de gestão tem que começar primeiro com transparência, com profissionalismo, com compliance, com ética e com honestidade, né? Então, você precisa voltar a ter isso no São Paulo Futebol Clube, que faz muito tempo que não tem. O São Paulo chegou onde chegou porque as pessoas que lá estão hoje não estão trabalhando para o futebol, e sim trabalhando para eles, para cada área deles. Então, o São Paulo deixou de ser referência, né? Então, o meu plano de gestão começa por aí, que é o fundamental. Agora, você tem que entender que qualquer plano de gestão hoje para o São Paulo Futebol Clube, o principal dele é você cuidar das dívidas, porque as dívidas estão muito altas. Hoje está em torno de uns 500 milhões de reais e poderá chegar até dezembro em 800 milhões. Então, a gestão tem que focar exatamente na parte financeira e na parte do futebol. Por que a parte do futebol? Porque o que a gente vende é a emoção, o que eu e toda a torcida quer é que o São Paulo seja campeão. Então, eu terei uma equipe no financeiro, um comitê no financeiro, onde vai analisar todas essas dívidas, ver quais são as dívidas de curto e médio prazo, e aí sim administrar para que o São Paulo gaste menos do que arrecada. Hoje nós estamos gastando como um time grande e arrecadando como um time médio, né? Eu acho que o São Paulo tem sim muitas fórmulas para voltar a ter um faturamento maior, né?
procurar profissionalizar o marketing, que também está focado no marketing, através do marketing, a tecnologia, porque hoje você tem vários tipos de tecnologia para integrar com o seu torcedor, então nós vamos focar muito forte no marketing. E com relação ao futebol, nós teremos uma equipe, um comitê de futebol junto com esse diretor de futebol. Ali, sim, a gente vai olhar quais foram as dificuldades dessa gestão e junto com esse comitê, com esse diretor profissional, nós vamos traçar a diretriz de como a gente vai mudar o São Paulo Futebol. Principalmente porque nesse momento de pandemia, tudo se desregrou, né? E sem dúvida nenhuma, as dívidas que vão ser encontradas serão maiores ainda. Veja aí que o Ademar, né, como a gente tem que se encontrar virtualmente, já teve uma queda de conexão, mas já está de volta aqui para fazer a pergunta para o Natel. Natel, eu estava conversando com você antes, quando caiu aqui. Opa. É possível. O Ademar continua com esse probleminha de conexão, então eu vou pegando o gancho da sua resposta, né? Eu queria perguntar uma pergunta realmente que todos os torcedores têm feito, né? Quais os erros que o senhor julga cruciais nessa gestão desastrosa e que o senhor pode fazer diferente na sua próxima gestão, caso seja eleito? Começou no início com a contratação de executivos, mas, na verdade, eram conselheiros remunerados. Ali já começou um grande erro, né? No primeiro momento, o Leco convidou dois conselheiros, até aí eu não achei nada demais, achei que eram dois de alta confiança dele, mas aí, no decorrer do tempo, ele foi chamando mais um, outro, chegou a sete conselheiros remunerados. Aí começou a fazer uma política de Brasília. Eu cheguei, presidente, o Estatuto Novo é para você trazer diretores com meritocracia, que são do ramo, né? Auto-executivos. E aí começou já a falha da administração do Leco. Outra grande falha também foram as contratações sem critérios, contratação de jogador dizendo que já tinha o patrocínio quando não tinha. Então, você começa a olhar isso e você vê que foi um desastre mesmo, né? Infelizmente, foi um desastre. Muito obrigada. Eu vou agora... Acho que o Ademar não conseguiu ainda voltar a conexão, então eu vou pedir para o Luiz Carlos Quartarolo, da Fox Sports, mandou uma pergunta para o senhor, vai vir aqui por vídeo, tá bom? Vamos ver o vídeo dele, então. Meu amigo Anderson Schoen, um abraço, obrigado pelo convite para participar do programa e fazer aí uma pergunta para o candidato a presidente às eleições do São Paulo, o senhor Roberto Natel. Olha, a gente conhece o São Paulo há tanto tempo, mas com certeza ele conhece São Paulo por dentro mais do que a gente. Eu queria fazer uma pergunta a respeito do estádio Cícero Pompeu de Toledo. Roberto, você sabe, é um estádio que foi construído na década de 60, inaugurado, e por muitos e muitos anos foi templo de futebol em São Paulo para todas as equipes. As decisões aconteciam no Morumbi, era um estádio neutro. Mesmo quando o São Paulo não era mandante, tinha um clássico, jogava Palmeiras, jogava Corinthians, todo mundo no Morumbi, e não era tratado só como a casa do São Paulo. Era uma casa do futebol. Depois vieram aí os estádios do Palmeiras, do Corinthians, vida que segue, não há nenhum problema. E dizem por aí, você já deve ter ouvido essa expressão, que eu até acho forte, é um estádio superado, obsoleto. E algumas administrações antes tentaram, inclusive, mudar um pouquinho a fisionomia do São Paulo, que arquitetonicamente é um estádio, na minha opinião, bonito, mas é um estádio que merece, inclusive, ser reparado e ser aprimorado, vamos colocar assim, para o século XXI. O que você pensa para rearranjar, para realinhar esse estádio tão importante para São Paulo para este século e trazê-lo realmente para esse momento do futebol? Um abraço a você, boa sorte, se for eleito, uma grande administração. Um abração. Obrigado. Realmente, o nosso estádio, ele começou na década de 50 e terminou na década de 70, né? O projeto começou em 50. O estádio Morumbi é um estádio, se você entrar dentro, você vê que tem uma manutenção impecável. O estádio está impecável.
O que a gente tem que fazer? Modernizá-lo com relação à tecnologia, modernizá-lo com mais tipo de lojas. Hoje a gente tem 3 restaurantes lá dentro do estádio do Morumbi, um buffet infantil, uma academia, um centro de fisioterapia, né? Então, são uma loja da Adidas. Então, o São Paulo já tem várias coisas lá dentro. O que a gente precisa fazer é trazer mais uma ou duas âncoras para poder fazer com que o estádio tenha, sim, um movimento maior durante a semana. Tá? Com relação à modernização, sim, o São Paulo precisa começar a modernizar, não só para os jogos, mas para voltar a ter aqueles shows que ele tinha antigamente, que trazia um grande faturamento para o São Paulo Futebol Clube. E eu tenho conhecimento daquele estádio, porque eu participei de todos os shows, eu, junto com alguns conselheiros, fizemos a diferença para que o estádio Morumbi tivesse esses shows lá e trouxesse esses recursos. Na época, aproximadamente uns 50 milhões deu de shows, né? Desde da época que eu comecei. Então, o que, que a gente precisa fazer? Ver quais são as dificuldades que esses eventos têm, o que, que a gente pode melhorar para trazer de volta os eventos fora futebol para dentro do Morumbi. Com relação ao futebol, eu acho que o Morumbi não deva cobrir, mesmo porque a gente tem uma dívida monstruosa. Eu participei da comissão naquela época que o Morumbi, para a Copa, ia cobrir o estádio, e ali era uma parceria, onde o São Paulo não iria colocar nenhum tostão, ali era uma troca, né, por 20 anos da parte da arena, e com aqueles 20 anos eles receberiam o valor em cima só da arena e eles cobririam o estádio. Então ali eu achava que era muito viável, porque o São Paulo não iria colocar nenhum dinheiro na arena, tá? No estádio Morumbi. Já hoje, nós temos 60% dos assentos já cobertos, então você tem um estádio generoso, um estádio bonito, amplo, e que, na minha opinião, não teria necessidade de mexê-lo, a não ser em parte de banheiro, melhorar os banheiros, melhorar os camarotes, colocar um pouco mais de camarote na parte superior, aí sim a gente vai, sim, mudar um pouco o nosso estádio, mas eu acredito que o estádio Morumbi é um estádio que teve a sua história com grandes São Paulinos, com ideias, foi construído com ideias e com credibilidade, o que hoje o São Paulo perdeu muito. É um estádio que já foi o mais moderno e que, sem dúvida, falta ainda se comparado com as novas arenas, né? Agora vou passar para a Ademar, que está aqui com a gente, né? Conseguiu conectar. Ademar, sua pergunta para o candidato. O que eu queria falar para o Roberto Natel é o seguinte: o São Paulo tem o grande problema do São Paulo hoje em dia é que São Paulo vende, né? A última negociação agora foi o Antony, e ficou um círculo vicioso. Os jogadores que vão se destacando, São Paulo vai vendendo, e aí o São Paulo vai arrecadando, e aí fica esse círculo vicioso. Você negocia um jovem, traz um veterano. Negocia um jovem, traz um veterano, as dívidas não acabam, né? Pelo contrário, as dívidas até aumentam, e esse círculo vicioso não tem fim. Como que o São Paulo vai conseguir arrecadar mais do que ele gasta sem só negociar jogadores? Existe algum plano de marketing, algum patrocinador, algum parceiro, alguma coisa assim, para o São Paulo não ficar dependendo só de vender jovens talentos para arrecadar algum dinheiro? Vejo, olha, o São Paulo Futebol Clube, nessa década, tem errado demais. Não tem uma gestão com um projeto, com um planejamento. Simplesmente pensa em vender, como você falou, jovens craques e traz jogadores que já passaram por aqui, né? Eu acho o seguinte, falta profissionalismo. O São Paulo tem que voltar a ser diferente, colocar profissionais, ditar a sua diretriz, qual vai ser a regra da administração. A regra da administração futura, se eu for eleito, é exatamente usar a garotada. Você tem que ter a garotada,
A hora que for vender a garotada, a hora que chegar um valor muito alto, e é aquele momento que você não consegue mais segurar, porque o próprio atleta quer ir embora. Então, trazer menos jogadores que, com salários muito altos e aproveitar a garotada. A partir do momento que você começar a fazer isso, você já cai com a despesa do São Paulo, assim, em torno de uns 30%, 40%, porque a grande dívida do São Paulo foi exatamente essas contratações e os gastos do futebol. Você tem que ter coerência. Não houve coerência, não houve responsabilidade. E eu resolvi esse desafio, que pode ser no final do ano em torno de 850 milhões, porque eu sei que o São Paulo tem condições de voltar e resgatar a sua história. Por isso que eu estou entrando como candidato, para mudar de volta a história de São Paulo, com grandes profissionais, com grandes pessoas que são do ramo, que têm meritocracia em cada área, aí sim nós vamos mudar o São Paulo. Porque a partir do momento que você tiver planejamento, tenha certeza que o São Paulo vai voltar a diminuir as suas dívidas, vai voltar a crescer, porque essa gestão vai pensar em segurar a garotada. Só vai vender em última hipótese a hora que chegar o momento da venda. Tá? Com relação, nós vamos procurar novos investidores, novas tecnologias. Você tem várias tecnologias hoje, onde o torcedor entra no estádio. São Paulo tem 18 milhões de torcedores. Você tem que usar esses torcedores com essa nova tecnologia, essa das redes sociais e tudo. E ali você vai trazer novos recursos. Tá? Então, você tem que ter um profissional de marketing, que hoje o São Paulo também não tem esse profissional. A partir do momento que esse profissional começar, porque, veja bem, não adianta ter um profissional e o São Paulo fazendo ao contrário do que todos gostariam de fazer, porque aí nenhuma empresa quer vir e colocar a sua marca no São Paulo Futebol Clube, porque o São Paulo perdeu essa credibilidade. Aí você dificulta para o profissional do marketing arrumar esse patrocínio. A partir do momento que a gente entrar e resolver com a credibilidade, com a responsabilidade e trazer de volta aquilo que São Paulo perdeu nessa década, aí sim a gente vai ter a tranquilidade de, aos poucos, o São Paulo ter mais recursos sem utilizar a venda de jogadores. O São Paulo tem que pensar na administração, diminuir as suas despesas, dá para diminuir bem as suas despesas. A partir do momento que você diminui essas despesas, o faturamento que o São Paulo já tem hoje já começa a ter um lucro, e aí sim você começa a bater a dívida do São Paulo. Perfeito, candidato. Eu quero aproveitar que o senhor está falando de jogadores, né? Você falou muito de jogadores da base, eu quero falar de jogadores que vão bem em outros times, mas chegam no São Paulo, não rendem, saem de graça e voltam a ir bem em outros times. Tem até uma brincadeira muito comum, que é saia do São Paulo e ganha um título. Por que que isso acontece? Porque o jogador vai bem num time, chega no São Paulo, decai, sai do São Paulo, volta a ir bem. O que acontece que o jogador não consegue render no São Paulo? Eu acho que aí precisa aceitar com o profissional, né, do futebol. Comecei a entender por que que o São Paulo não está dando uma assistência adequada para o atleta. Eu concordo, sim, com você, de ver os jogadores e, de repente, já está saindo, você gastou uma nota para trazer e acaba entregando aí de graça e vem com a história de que você está economizando. Você não está economizando, você contratou errado. E aí você tem que ter profissionais para entender qual que é a dificuldade do jogador, o que está acontecendo, se ele está com problema familiar, se ele está com problema de físico, o que está acontecendo. Eu acho que o São Paulo perdeu um pouco disso, porque é aquilo. Como que no São Paulo ele não rende, e aí ele vai para um outro time, rende e ainda se torna campeão, como você mesmo falou. Então, isso é olhar os profissionais que aqui estão hoje, entender quais são as dificuldades desses profissionais, se eles estão tendo oportunidade de expor quais são as dificuldades. A partir desse momento, você vai, junto com o seu diretor de futebol, o comitê que você vai criar de futebol, analisar se você tem que mudar ou não esses profissionais. Não, com certeza, né? E são muitos jogadores, né, que saem e ganham títulos, às vezes até imediato, né? Hudson, Rodrigo Caio, jogadores que não rendem mais no São Paulo
que realmente é muito complicado, né? O Grécio, que cobre São Paulo todo dia, aí sabe disso, né, Grécio? E passo a bola para o Grécio poder fazer a pergunta dele para o senhor também. É bem complicado mesmo, Flavinha. Eu queria tocar na questão dos conselheiros do São Paulo Futebol Clube. Essa semana, um sócio do clube fez um vídeo em apoio ao Júlio Casares, até, e ele citou a sauna do clube, né? Do clube social. E muitos torcedores ficaram revoltados com aquilo, né? Porque em um momento que o clube vive mais de 500 milhões de dívidas, você falando aí que pode chegar a 800 milhões no final do ano, e os torcedores ficaram revoltados com aquilo. Eu queria que você comentasse e também que respondesse qual a força dos conselheiros dentro do futebol, né? Dos sócios do clube, os conselheiros dentro do futebol do São Paulo, e se também, se você pretende fazer algo, e se você acha que o Conselho do São Paulo hoje faz um desserviço ao futebol do clube. Veja, na verdade, o São Paulo Futebol Clube mudou um pouquinho, realmente. O Conselho tem pecado muito, né? Não tem realmente ter feito o seu papel. Por que ele não tem feito o seu papel? Porque para você chegar nessa dívida de quase 500 milhões aí, houve um pouco de falta de resguardar a instituição. O conselho falhou um pouco. E eu me incluo nisso também, nessa falha. Todos os conselheiros. O que acontece é que a eleição de São Paulo ela é feita na social. E vai ser eleito 100 novos conselheiros. E esses 100 novos conselheiros são sócios. Então, a hora que o candidato coloca lá um candidato ao conselho, ele está botando um vídeo para falar com o próprio sócio do São Paulo. Então, aí saem esses vídeos aí. O São Paulo Futebol Clube precisa mudar, sim. Eu sou a favor de criar uma categoria de sócio, de sócio torcedor, que possa votar, né? Que possa votar para presidente, ou seja, você cria uma categoria onde ele vai ficar X anos pagando uma mensalidade, depois desses X anos ele vai poder votar para o candidato à presidência do São Paulo Futebol Clube. Também acho que a eleição tem que ser direta no clube. O São Paulo Futebol Clube, hoje, quem vota são os 240 conselheiros que se tornarão 260 conselheiros, tá? Você precisa abrir um pouco para o sócio poder também votar no presidente e olhar mais para a instituição. Grande parte dos conselheiros que lá estão são do futebol, não são só da sauna, do basquete ou do vôlei, não. Grande maioria lá é futebol, e o São Paulo é futebol clube, sem dúvida nenhuma. Agora, as gestões vêm pecando, a responsabilidade do conselheiro também. Eu acho que com a gestão nova, com a gestão do São Paulo Futebol Clube, a partir de 2021, se eu entrar lá, eu vou mudar, eu vou respeitar o conselheiro, eu vou fazer com que o conselho tenha voz ativa através do nosso candidato, que é o Marcelo Portugal Gouveia, que vai ser o candidato da presidência do conselho. Então, vai ser um órgão que vai ficar independente se o Roberto Natel não estiver cumprindo com o que ele prometeu durante a campanha. Sim, o Marcelo Portugal vai vir para cima, junto com os 260 conselheiros. A gente vai mudar, sim, temos que mudar. Então, a responsabilidade não é só do conselho, não sou só da é um geral lá dentro de São Paulo, tá? Um geral que precisa mudar. E por isso que eu faço questão de entrar nesse momento para mostrar para a nação são paulina de que tem pessoas, conselheiros sérios lá dentro, pessoas que querem mudar o São Paulo, colocar o São Paulo de volta no seu caminho, trazer de volta a alegria do torcedor para ser campeão e ganhar clássicos. Então, é difícil, mas não é impossível, e a minha vontade é fazer essa mudança e mudar a cabeça do conselheiro, e lá para frente, se possível, mudar o estatuto para que a gente faça com que o sócio-torcedor da categoria X, Y, e o social do São Paulo, não só os 240 conselheiros, votem para a presidência.
Sem dúvida, essa questão da separação do social e do futebol está sempre em pauta, né? Um pedido da torcida e comprovadamente um problema dentro do São Paulo. Vou chamar o Ademar agora para fazer a pergunta para o candidato Roberto Natel. Ademar, está no vídeo, tá, escuta a gente, Ademar? O Ademar está com um problema de conexão, né? Então, agora eu vou pedir para a nossa produção colocar o vídeo do Felipe Sandre, que é do canal Tricolazo. Ele também separou uma pergunta para o candidato. Candidato, boa tarde. Me chamo Felipe Sandre, sou jornalista do canal Tricolazo FC, canal esse dedicado exclusivamente ao São Paulo Futebol Clube, e também faço parte da equipe Xene no Campo. Gostaria de fazer a seguinte pergunta para o senhor. O senhor era vice-presidente do São Paulo e, consequentemente, era aliado também do Leco. Sabendo de tudo o que aconteceu na gestão dele, além de rachar com o atual mandatário por divergências que tiveram, a dúvida que eu tenho é o seguinte: por que que o senhor não reuniu uma frente para combater, desde aquele episódio, daquele período, alguns absurdos que o atual presidente cometeu? O senhor não acha que se afastar somente não deixa como um elo frágil nesse momento de disputa eleitoral, mostrando oportunismo, talvez, somente, mas não verdadeiro ideal para mudar os rumos do tricolor? Muito obrigado pelo espaço e um grande abraço. Não é verdade. Eu não abandonei o São Paulo em nenhum minuto. Pelo contrário, eu arrumei pessoas junto comigo, mas o número era pequeno. Eu venho combatendo, sim, a todos esses anos, tanto que um belo dia eu entrei no estádio Morumbi, o Leco havia tirado a minha sala, eu já não tinha mais a minha sala. Então, é complicado, as pessoas não entendem, acham que o Roberto Natel teve todo esse tempo quieto, jamais, jamais. Dentro do Conselho de Administração eu votei contra, dentro do Conselho Deliberativo eu votei contra, entrei uma ou duas vezes para conversar com ele, pedindo para ele rever as atitudes dele, e ele assim não fez. Só que tem o seguinte, a gente tem que lavar a roupa suja dentro de casa. Então, o que eu fazia era lá dentro de São Paulo, sem que as pessoas ficassem sabendo, sem levar esses problemas para fora. Só que chegou um certo momento, lá aqui no final, onde chegou um momento que eu tive que sair, porque eu fui atacado, não só uma vez, inventaram o negócio do hacker, e eu tive que ir para cima, e estou combatendo tudo isso, porque não é fácil. Eram poucos conselheiros junto comigo para fazer essa mudança, mas em nenhum minuto eu deixei de combater ou larguei o São Paulo pensando em casuísmo ou qualquer coisa. Eu olho o São Paulo com muita alegria, com muita, vamos dizer assim, com muito amor, tanto que desde 2002 eu trabalho para o São Paulo, todas as áreas que eu passei, eu realizei e tive sucesso na parte de shows, na parte social, eu mudei a parte social, a social foi foi um brinco na minha época, na parte de shows, eu participei dos shows e fiz 50 milhões de reais em shows, eu passei por todas as áreas, eu passei pela área administrativa, eu passei pela área de obras, eu passei pelo comitê o comitê de ingressos, eu passei por vários setores. Então, eu me dedico 100% para o São Paulo Futebol Clube e nunca abandonei, pelo contrário, eu sempre tive presente. E nesse momento difícil dessa gestão, eu tive mais presente ainda, mas só que eu não tinha minha sala. O que eu ia fazer lá? Não tinha minha sala e, ao mesmo tempo, eu não tinha o que despachar. Eu tinha, sim, que ter força onde eu tive, no Conselho de Administração e no Conselho Deliberativo. Falando ainda sobre esse rompimento, candidato, segundo notícia publicada no site globesport.com de 10 de janeiro de 2020, e-mails com informações sigilosas do clube teriam sido vazados do seu computador para um hacker que supostamente estaria extorquindo e ameaçando conselheiros do clube.
Porém, esses e-mails, segundo a diretoria, seriam uma isca do clube para apontar o senhor como responsável por esse vazamento. O que, que o senhor tem a dizer sobre isso? Que foi um absurdo, porque quem que está combatendo a gestão? Quem que vem brigando contra a gestão? Quem que está incomodando a gestão? Sou eu. Eu venho incomodando. Eu achei engraçado o seguinte, eles fazem uma pegadinha, pega oito, primeiro que é um absurdo, ele pega cinco membros do conselho de administração, ele pega dois diretores executivos dele remunerados, e ele pega, três diretores executivos remunerados, né? E faz uma pegadinha. Mas quem foi que fez essa pegadinha? Não foi o aliado dele? Não foi o aliado do Leco? A pegadinha foi da seguinte forma, não sei se vocês sabem, mas ele disse que fez assim, pegou um documento, naquele documento para o Roberto foi com ponto, para o João foi com ponto e vírgula, com o outro foi com a palavra errada, com o outro foi sem acento e tal. E aí ele disse que o documento que foi parar na mão do hacker foi a do Roberto, foi a minha, né? Foi o documento que eles passaram para o meu e-mail. Só que tem o seguinte, quem me garante que quando eles fizeram toda essa pegadinha, eles não passaram para várias pessoas para cair na mão do hacker? Quem me garante? E outra, se o hacker invadiu o meu e-mail, eu sou vítima, que nem o São Paulo Futebol Clube. A partir do momento que ele descobriu que estavam entrando no meu e-mail, o que o São Paulo tinha que fazer? Tinha que me comunicar e falar, ó, estão entrando no seu e-mail. Vamos tomar uma providência e botar um profissional para descobrir de onde está vindo isso, como que o hacker está entrando no seu computador, no seu e-mail. Aí sim, mas o que o São Paulo fez? O que o presidente fez? Ele descobriu que esse hacker, ou sei lá o quê, estava pegando informações do meu e-mail, e de vez de tentar solucionar e pegar o responsável, ele quis denegrir o vice-presidente, que estava incomodando a gestão, que estava batendo, que estava deixando todos incomodados. Então, a partir desse momento aí, o que ele fez? Mandou para um cartório. Agora, estranhamente, um belo dia, um blogueiro foi nesse cartório, exatamente naquele documento, e descobriu que o São Paulo... Porque o São Paulo não me acusou em nenhum momento. O São Paulo diz que ele percebeu que algo que estava acontecendo, que estava indo para aquele hacker, tinha saído do meu e-mail. Aí o que o Roberto fez? Eu fiz o seguinte, fui lá no conselho de administração, sentei, conversei com o presidente, falei que o que ele estava fazendo era errado, que ali naquele momento, a partir do momento que ele expôs a instituição, os dois maiores prejudicados eram o São Paulo Futebol Clube e eu, eram as únicas duas pessoas que era a instituição e o Roberto que estava sendo prejudicado, e que em nenhum momento ele quis realmente pegar o hacker, em nenhum momento. O que eu fiz? Cheguei na reunião do Conselho de Administração, abri o meu e-mail para o São Paulo contratar uma empresa para investigar. Eu tive semana passada no DEIC, eu fui chamado no DEIC, eu fui no DEIC, fiquei lá, dando informações, respondendo as perguntas do delegado, pediram o meu computador, eu falei que não tinha problema nenhum, levei o meu computador para o DEIC, deixei o meu computador lá, porque eu faço questão que descubram, porque é um absurdo, eu estou desde 2002 no São Paulo Futebol Clube, eu nunca passei absolutamente nem para jornalistas, vocês que são jornalistas de esporte e tudo, nunca me viram. E eu estou na ativa desde 2002, porque eu nunca fui de passar informação, muito menos para um hacker, para uma pessoa que não se identifica, nada. Eu sou, sim, um grande prejudicado nessa situação que criaram, e faço questão, e espero que a polícia consiga identificar o verdadeiro culpado, e espero que esse verdadeiro culpado não tenha a ver nada lá dentro do estádio do Morumbi, que não seja ninguém lá do Morumbi. Bom, reiterando que essa notícia foi publicada no site do Globoesporte.com, né, um assunto bem delicado, mas acho que ficou muito claro para o torcedor que ainda tinha muitas dúvidas e realmente o senhor, pelo menos nós, assim, jornalistas esportivos, não temos tanto contato realmente com o senhor,
eu posso também afirmar que essa é uma verdade. E agora eu passo para o Grécio, né, que já que a gente não tem tanto contato, a gente está aproveitando esse momento para poder esclarecer também isso para o torcedor São Paulino. Eu queria tocar na parte do futebol, tá? Eu queria saber qual é a sua visão do futebol de São Paulo para 2021, se você continuaria com o Fernando Diniz, pensando hoje se você continuaria com o Fernando Diniz, e o Raí também, diretor de futebol. Seria indelicado da minha parte falar dos profissionais que aqui estão trabalhando hoje. A gestão é do Leco, né? Então, não é direito falar dos profissionais. Os profissionais estão aí, o São Paulo está numa colocação boa, o Diniz está tentando fazer algumas modificações, o Raí é um grande profissional, é um grande ídolo nosso, né? O que eu vou decidir lá na frente, sim, entender quais foram as dificuldades dos profissionais, junto com o diretor, porque quem vai resolver toda a parte de futebol vai ser esse profissional que eu vou colocar, porque o papel do presidente é representar o São Paulo na CBF, na Federação Paulista, na Conmebol, nos órgãos oficiais, com seus patrocinadores, com os bancos, fazer o papel do presidente, e não fazer como as últimas duas gestões, que o presidente quis ser diretor de futebol. Eu não vou ser o diretor de futebol, eu vou colocar uma pessoa qualificada. E aí, a partir do momento que colocar essa pessoa qualificada, aí sim, ele vai entender se esses profissionais estavam conseguindo fazer com que as ideias deles fossem realizadas, ou se o presidente estava interferindo, ou se tinha uma outra pessoa interferindo, né? Aí sim, a partir daquele momento que eu assumi, eu vou entender, aí sim eu vou tomar a decisão do que será feito. Mas nesse momento, eu não posso falar nada dos profissionais, porque eu não sou o presidente. Tá, antes de pedir para a produção colocar o vídeo do Barolo, e aproveitando que é o mesmo tema, essa foi até uma pergunta que a minha página no Instagram, alguns torcedores me pediram para que te fizesse. O Rogério Ceni, logo após sua saída, deu muitas entrevistas dizendo que havia rompido com o Leco e que não voltaria na gestão do Leco. Ele tem algum tipo de atrito com o senhor também, que fazia parte da gestão? Ou seria possível, se o senhor viesse a se tornar presidente, que o técnico Rogério Ceni pudesse retornar ao clube? O Rogério Ceni é meu ídolo, eu tenho um contato com o Rogério. O Rogério é um, não diria um amigo, mas tem um relacionamento muito bom com ele. De vez em quando a gente conversa. Eu não vou usar nenhum atleta, nenhum técnico para a torcida escolher a mim para presidente. Eu quero que a grande nação São Paulina entenda que eu estou entrando na presidência, tentando realizar esse sonho aí, mas para acertar o São Paulo, para acabar o que está acontecendo com o São Paulo, a falta de responsabilidade, a falta de coerência, falta de compliance. E isso tem que acabar, tem que entrar uma pessoa que tenha coragem, vai entrar para acabar suas dívidas, mas vai fazer um time forte com as condições que ele terá naquele momento. Fazendo como? Olhando as dívidas, abaixando as despesas e ajudando o profissional a realizar aquilo que ele precisa no futebol. Assim o São Paulo vai mudar, desta forma. Perfeito. A produção me avisou que o Ademar, que teve esse problema de conexão, gravou um vídeo aqui com as perguntas dele para o senhor. Eu vou pedir, então, para colocar esse vídeo agora, para a gente poder responder as perguntas do Ademar. Roberto, o Cazares estava apresentando nas mídias sociais todos os dias ex-jogadores, São Paulinos ilustres, todos que não votam, mas apoiam a sua candidatura. E ele já vem fazendo esse trabalho nas mídias sociais, interessante, desde março, abril. Você está vindo a público agora. Você não chegou atrasado? Não demorou muito para você poder se posicionar diante da torcida de São Paulo? Como você classifica isso? Você está atrasado ou não? Foi tudo planejado? Não estou atrasado, não. O que acontece é que a oposição teve uma convenção onde participou Marco Aurélio Cunha, o Silvio de Barros e o Roberto Natel. Ali a gente fez a convenção eu acabei ganhando faz uns 20 dias atrás,
E aí, a partir daquele momento, a gente começou a fazer. Eu acredito, sim, que o meu concorrente começou muito cedo, né? Está usando ex-atletas, é aquilo que eu falei, eu não usarei ex-atleta, eu não usarei artistas, não usarei, não. A nação São Paulina tem que entender que eu vou consertar o São Paulo. A partir do momento que ela olhar para o Roberto, se enxergar, porque aquilo que a mudança que ele quer é o que eu quero. E eu vou fazer isso com o meu trabalho, com a minha responsabilidade, com o meu conhecimento que eu tenho dentro de São Paulo Futebol Clube, aquilo que eu sempre resguardei todos esses anos e vou continuar trabalhando muito forte para essa mudança. Então, não usarei nenhum atleta, nenhum técnico, nenhum artista para fazer a campanha para o Roberto. Bom, perfeito. Agora sim, então, vamos colocar o vídeo do Barolo, em que ele separou uma pergunta para o senhor. Olá, aqui Rogério Barolo falando do canal Barolo Vídeos. Eu queria perguntar para o candidato Natel, na verdade são duas perguntas em uma. A primeira, por que ele se acha credenciado a ser presidente do São Paulo? O que o credencia para ser presidente do São Paulo? Qual a experiência que ele tem em administração para cuidar de um clube gigantesco como esse? E a segunda pergunta é sobre o clube empresa. Se existe da parte dele alguma perspectiva de implantar, pelo menos de alguma forma, esse modelo de clube empresa, separar o social do futebol? São basicamente essas perguntas. Forte abraço, obrigado pela oportunidade. Tchau. Por que que eu tô qualificado para ser o candidato do São Paulo Futebol Clube? Ó, a partir de 2002, fui diretor adjunto do DEA, em 2013 fui diretor do DEA, em 2004 fui vice-presidente administrativo, em 2006 fui diretor de obras, em 2007 fui coordenador da comissão de realização de shows, em 2007 fui vice-presidente social e do DEA, em 2008 eu fui membro da comissão de melhorias da segurança, em 2010 fui diretor do DEA, em 2011 fui vice-presidente social e do DEA, em 2008, fui membro também da Comissão de Reforma do Estatuto Social, e em 2011, Comissão de Negociação, Fornecimento de Material Esportivo para São Paulo, em 2014, fui vice-presidente da diretoria, 2015, vice-presidente da diretoria, 2017, vice-presidente do Conselho de Administração e vice-presidente da diretoria, e hoje sou vice-presidente da diretoria. Então, eu tracei o meu caminho. Eu não vim hoje e resolvi sair candidato, não. Eu tenho experiência, eu sei o que o São Paulo precisa, eu sei quais são as dificuldades hoje, o que é necessário para que essa mudança venha e nós voltemos a resgatar o São Paulo Futebol Clube, colocar o São Paulo de volta para na sua história, com vanguarda, ser o diferente. São Paulo tem que voltar a ser diferente. E eu sou um administrador na minha vida pessoal, eu tenho meus negócios, eu passo as dificuldades também que nem o São Paulo está passando, sei como administrá-las, né? Com essa pandemia, com tudo isso. Então, a nação São Paulina pode ficar tranquila com relação a isso, porque o Roberto é um administrador, eu, como presidente, vou administrar a instituição, como eu disse, e vou colocar um profissional junto com esse comitê de futebol, onde eles terão todo o apoio do presidente para realizar e fazer as mudanças para o São Paulo voltar a ser campeão. Ele perguntou também sobre a separação do futebol e do social, né? Na segunda pergunta dele. Acho que foi profissionalismo, não é? Não, ele perguntou sobre a separação do social do futebol, né? No clube empresa, que muito se fala isso hoje, que é o social dentro do clube é o que traria muito déficit para o clube, que essas pessoas também votam e acabam não conhecendo de futebol. Eu acho que é mais sobre isso que ele também quer saber. Como eu já fui vice-presidente social, eu tenho a clareza que a parte social ela é autossuficiente, não é deficitária, não, ela é autossuficiente. O São Paulo cresceu do jeito que ele cresceu com a parte social. Não precisa separar social
do futebol. Isso não é necessário, não. Você pode, sim, fazer com que todos os recursos que vão para a social fiquem na social. E o que entra para o futebol e para o estádio fica no estádio. Isso eu concordo, sim. Agora, o que é necessário fazer? Aquilo que eu falei, tentar mudar o estatuto para que o torcedor possa votar, entrando num plano específico, onde aquele plano ele vai poder pagar X anos, e a partir de X anos ele vai poder votar para presidente do São Paulo Futebol Clube. Aí você aumenta o leque, e ao mesmo tempo você dá condições para a parte social também votar diretamente, o sócio votar para presidente. Aí você vai resolver um grande problema do São Paulo Futebol Clube e o que a grande nação São Paulina deseja e pede. Se depender de mim, isso vai acontecer. Muito bem, chegamos aqui à nossa reta final do Open Live, então o Grécio vai fazer a última pergunta dele para o candidato Roberto Natel. Eu queria embalar duas perguntas rapidinho, tá? Primeiro é sobre a Adidas, né? Essa semana saiu a notícia que você votou contra, que o senhor votou contra a terceira camisa do São Paulo Futebol Clube. Eu queria que o senhor falasse o porquê. E segundo, eu queria falar sobre o eSports, que foi uma pergunta de um torcedor da minha página, que ele perguntou para você se você pretende investir nessa área mais tecnológica de eSports. Veja, olha, eu votei sim contra a terceira camisa. Eu não sou contra a terceira camisa. Que seja bem claro, eu sempre fui a favor da terceira camisa. Mas eu achei um grande desrespeito do presidente do conselho colocar a terceira camisa para ser aprovada, e aí, 3 dias depois, a Adidas já estava com a camisa pronta para jogar contra o Fluminense. Não é estranho? Então, por que botou a camisa para ser aprovada ou reprovada? Entendeu? Houve aquele negócio, me engana que eu gosto, né? Botou, já tinha tudo preparado, já estava tudo pronto, ou seja, se a gente reprovasse ali, a terceira camisa ia estar aí. O Roberto gosta da terceira camisa, mas votou contra, porque ele não gostou da cor da camisa. Mas isso é um direito, que se a gente pode aprovar ou não, é um direito nosso, é uma escolha. Eu garanto para você que não são todos que acharam ela bonita. Algumas pessoas acharam ela bonita, outras não. Então, eu votei contra, primeiro, pelo desrespeito do presidente do Conselho Deliberativo fazer um papel deste, enganando seus conselheiros. Qual que foi a segunda pergunta, por favor? Foi sobre o eSports. Então, é uma parte de tecnologia, não é isso que você fala? Então, o São Paulo vai, sim, inovar nessa parte tecnológica. O São Paulo vai, sim, procurar esses produtos digitais e fazer com que o São Paulo volte a ter receitas novas em cima desses recursos aí, tá? São Paulo vai contratar especialistas em tecnologia para poder trazer esse novo faturamento, que é a nova era, porque a pandemia fez com que o mundo mudasse, e São Paulo também vai mudar. Perfeito. A minha pergunta, agora também nessa reta final, que é a última pergunta, é sem dúvida nenhuma sobre o maior problema que um clube ou uma empresa passa, que é a dívida. Eu quero saber em que se justifica 160 milhões de déficit? Não justifica, de maneira alguma não justifica. Tanto que no Conselho de Administração eu votei contra. As pessoas falam, pô, mas os números são reais, os números são reais. Mas como você chegou nesses números? Aí que tá, por isso que você tem que, às vezes, votar contra também. Ah, mas vai parar a instituição? Então que pare a instituição. O que não pode é continuar sangrando a instituição. Então, eu votei contra o balanço, tanto no Conselho de Administração quanto no Conselho Deliberativo, da forma que chegou nesses números absurdos. Muito obrigada. Agora, o Ademar gravou mais uma pergunta aqui para a gente, ele que está agora mandando as perguntas para o vídeo, mais uma pergunta do Ademar agora na reta final. Vamos ver o que ele gravou para a gente. Roberto, é possível falar que tanto você quanto o Casares são candidatos da situação, que estão inconformados com a presidência, mas são da situação,
ou os dois, mesmo Casares, que foi do departamento de marketing, e você que é vice-presidente, são oposição porque saíram da situação, porque não aguentaram a situação? Como que a gente pode denominar as candidaturas, principalmente a sua? A minha é oposição. Por que que a minha é oposição? Eu estou com o Fernando Casal del Rey, eu estou com o José Douglas da Lora, eu estou com o Paulo Amaral, são ex-presidentes que sempre estiveram na oposição. E eu votei contra no Conselho Deliberativo, eu votei contra no Conselho de Administração. O meu, o Júlio Casares votou a favor de tudo. Ó, quer uma outra? Ó, São Paulino, olha bem, a campanha do Júlio Casares, qual que é a cor da campanha do Júlio Casares e qual que é a cor da terceira camisa do São Paulo Futebol Clube? Aí você vai saber se ele é situação ou não. Repara na cor da campanha e a cor do novo uniforme do São Paulo Futebol Clube. As atitudes do meu concorrente foram a favor do Leco, todas a favor. E por isso eu afirmo que eu sou oposição, pelas minhas atitudes e com as pessoas que estão comigo. Queria agradecer ao senhor candidato Roberto Natel, queria que você desse as suas considerações finais. Muito obrigada por ter participado aqui do Open Live com a gente, foi um programa muito esclarecedor e tenho certeza que a torcida São Paulina, que faz parte da nossa audiência, vai gostar bastante dessa entrevista. Eu que agradeço, espero ter esclarecido as dúvidas. A minha batalha é muito grande, porque eu estou brigando contra a máquina, contra as mentiras, com as fabricações em cima de mim para denegrir minha imagem, mas nada disso vai fazer com que eu desista ou que eu tenha para realizar o meu sonho, que é colocar o São Paulo de volta no seu caminho, traçar o caminho de volta do passado, lá atrás, que era um orgulho para todos nós. Eu preciso fazer isso. E eu tenho que fazer isso porque eu conheço as pessoas sérias do São Paulo Futebol Clube. Eu conheço como mudar o São Paulo Futebol Clube, porque eu tenho ética, eu tenho responsabilidade, eu tenho conhecimento, e junto com meus companheiros, com todos nós, vamos mudar o São Paulo Futebol Clube. Me ajude a mudar o São Paulo Futebol Clube. Veja quem está usando a máquina, quem que está fazendo para enganar você. Veja quem que está fazendo de forma, colocando artistas, jogadores, a terceira camisa. Veja tudo isso, aí você vai chegar à conclusão de que eu estou com a razão. Um abraço, obrigado a todos. Espero que o São Paulo, em 2021, volte a sorrir. Lembrando que nós convidamos o candidato Júlio Casares para participar também aqui do Open Live, mas não tivemos resposta da assessoria dele ainda. Eu queria dizer para quem está acompanhando o programa e quiser mandar perguntas para o Roberto Natel, enviem as perguntas para nós, que nós vamos encaminhar para a assessoria do candidato. Quero agradecer o Grécio também, que esteve aqui com a gente. Obrigada, Grécio, suas considerações finais. Eu queria pedir muito obrigado a Roberto Natel por ter aceitado o convite. Reforço o convite feito pela Tiene no Campo, pela Flavinha, ao Júlio Casares, né? Para mostrar para toda a torcida, ter a transparência que nós sempre pedimos, né? Para mostrar para os 20 milhões de torcedores, 18 milhões de torcedores, que hoje não podem votar, mas que essas pessoas que estão lá têm, mostrar esses pensamentos desses 200 conselheiros que estão lá. Então, eu peço obrigado novamente ao Roberto Natel e peço obrigado novamente a Tiene no Campo pela oportunidade. Queria agradecer também quem enviou as perguntas, né? O Luiz Carlos Quartarolo, o Felipe Sandri, o Barolo e o Ademar, que estaria aqui com a gente, mas teve um probleminha de conexão. Agradecer ao Xene a oportunidade, a toda a equipe Xene no Campo, e dizer que o Open Live tem o oferecimento de Ocaça Atletas e Freija Confecções. Vou pedir para todo mundo se inscrever no canal Xene no Campo no YouTube, Xene no Campo no Instagram e no Facebook, tá bom? Muito obrigada e uma boa tarde.
Best Brand Brasil, a sua marca, a sua identidade, artes personalizadas, logos e muito mais. Segue lá no Insta, Best Brand Brasil. WL Notebooks e Celulares. Além de prestar o melhor serviço de venda e assistência técnica em notebooks, a WL agora vai ajudar você com o seu celular. WL Assistência Técnica em Informática e Celulares. Toda segunda e sexta, a partir das 8 da noite, tem informação, debate, análise, o dono do apito e aquela resenha em alto astral. Bola Parada, o programa de esportes da equipe Xene no Campo. Segundas e sextas, às 8 da noite. Uniformes esportivos é com a Freija Confecções, o melhor material do mercado, fabricação própria, tecnologia de ponta, uniformes tradicionais e personalizados, preço campeão. E agora para você, a Freija vai parcelar tudo em até 6 vezes sem juros. Aproveite, a entrega é ligeira, de 5 a 10 dias. Sem atraso, desde 2002 fazendo uniformes esportivos de todas as modalidades e quantidades. Freija Confecções. Freija é com Y, dia a dia no esporte e lazer. Oi pessoal, eu sou a Camila Brat do vôlei e estou aqui para dizer que eu estou muito feliz e achei muito legal o projeto de vocês, o Caça Atletas, e dizer que vocês com certeza vão achar bastante atletas talentosos, tá? Um beijo e boa sorte! E aí galera, eu sou o Fábio, goleiro do Cruzeiro, e estou aqui para desejar todo sucesso ao Caça Atletas. Um abraço! Com poucos cliques você passa a fazer parte do nosso time. Cadastre-se em www.ocaçaatletas.com.